Sou Toninho, Toninho Sarassá, não é? Estamos aqui desenvolvendo esse trabalho aqui em Jundiaí, o trabalho de zeladoria, que é justamente essa questão de trabalhar com o zelo e afeição do patrimônio histórico. E essa aqui é uma atividade muito importante, que é a atribuição dos valores da sociedade à ponte. Aqui a gente está fazendo essa coleta de dados, né? E a coleta de depoimentos, justamente para mostrar que muito mais do que o tijolo, tem as histórias. Né? Isso é que vai engrandecer ainda mais o nosso trabalho. Então hoje vai começar esse trabalho, nós vamos ter vários depoimentos, né? E o mais importante aqui é a vida e as paixões e amores relacionadas à ponte. E com isso nós vamos rechear, né, todo esse trabalho e trabalhar com essa valorização também da sociedade com a ponte. Meu nome é Flávia Sutelo, sou gestora de projetos do Estúdio Sarassá. Participei desde a cogitação do projeto de consolidação, preservação e zeladoria da Ponte Torta de Jundiaí. E a ideia primeira, quando a gente se propôs entender o que seria o projeto, a gente percorreu em torno da ponte e percebeu que, muito mais do que fazer a consolidação, a preservação do material, nós precisaríamos entender o que é aquela ponte hoje, a partir de um entendimento histórico do que ela significou no passado, para se propor uma perspectiva de preservação futura e a sustentabilidade da ponte. A partir dessa questão da atribuição de valores, de chegar às pessoas e tentar entender o que a ponte significa, a representação dela e a significação para as pessoas, é que foi o grande cerne do projeto. O ícone da proposta cultural foi o tijolo, porque a ideia era trazer as pessoas como se fossem, representassem tijolos, a Ponte Torta, e como se cada uma das pessoas, na participação do projeto, viessem a somar e sim constituir a edificação da ponte, né? Cada pessoa como um tijolo. As caixas, porque as caixas, né? Bom, hoje a gente compôs um cenário para representar a ponte, exatamente porque a gente vai fazer uma coleta de depoimentos, registros de pessoas que vivenciaram a história da ponte, moradores do entorno, famílias de pessoal, de imigrantes da cidade, pessoal que participou de todo o contexto da ponte. E a gente fez a proposição, então, de um cenário de caixas que representariam os tijolos, né, com a identidade do projeto, com as logomarcas dos participantes do projeto. Enfim, no sentido já de sensibilizar as pessoas do quão importante é e o quanto representativo é o depoimento, a história de cada uma delas para esse projeto cultural da Ponte Torta.
Meu nome é Luiz Francisco Ferreira Bárbaro, que ninguém sabe quem é, meu apelido é Picou, que é como eu assino a coluna social, é um apelido familiar. Eu sou colunista social e trabalho na imprensa jundiaense desde 1969. Estou com 69 anos, vou fazer agora esses dias aqui em novembro desse ano de 2014. Olha, eu tive o prazer de ter parentes que moravam perto ali na rua Senador Fonseca. Mas antes disso mesmo, como meu pai foi vereador, então se passava muito pela cidade para fazer campanha, enfim, a Ponte Torta sempre me parecia lá. Eu ainda peguei o tempo da Ponte Torta em que ela servia de passagem mesmo. Não era só essa coisa abandonada que ficou depois. Então eu cheguei a atravessar a ponte, não por necessidade, mas pelo prazer de passar, porque era uma coisa diferente, que deixava a imaginação da gente exultante, porque era uma ponte, aquele tijolo à vista, a escadinha. Né? E também os meus primos menores, os pequenos, brincavam ali e havia uma segurança total. Posteriormente, houve até algum problema com a ponte, com o negócio de geira ficar por lá. Então, tem aquelas histórias que também fazem parte do folclore da cidade. E por que estava acontecendo isso? Porque estava abandonada. Olha, mais do que a importância artística, digamos, que é tão contestada na parte estética, que diz que não tem valor artístico, eu, particularmente, na minha memória afetiva, evidentemente que ela é linda. Né? Ela, até aquela coisa passada, né? Aquele, o tijolo à vista, o espaço apertado, aquilo me é encantador. Né? Eu acho que a história se faz com os documentos não só dos grandes artistas, mas sim do que é comum do cidadão, das pessoas comuns. Então, eu acho que a importância da Ponte Torta, como, no meu caso, como memória afetiva, ela tem um marco, sim, histórico, que é a passagem do centro para o bairro, no caso, do centro para Vilares. E, mais que isso, o transporte do centro para a ferrovia, marco do nosso desenvolvimento. Porque Jundiaí cresce a partir da estrada de ferro Jundiaí-Santos, da Paulista, enfim. Então, hoje é um dia de êxito, de alegria, e não de acusar o passado, gente que deixou de preservar obras como do Vasco Venquiarutti, que eram marcos da cidade. A importância da Ponte Torta para mim é isso daí que eu estou dizendo da ligação urbana. Se você pegar a história, nada do que você faça, nada é mais presente do que o passado na vida pessoal de cada um de nós e na vida da cidade. Né? Se nós tirarmos, se a gente quiser renegar o nosso passado, você não consegue ter um equilíbrio emocional no presente. Né? E pouco você conseguirá se projetar para o futuro. Eu penso assim. Então, a Ponte Torta é marco de uma época. Depois da Segunda Guerra Mundial, nós tivemos tanto avanço tecnológico, tanta modernidade, tanto pouco tempo para tantos avanços, que quando você preserva uma coisa que parece arcaica, e pode ser, certamente é arcaica, mas é daí que estão nossas raízes. É no arcaico que estão as nossas raízes. É isso aí que eu acho que a preservação... Ou quando o Pedro Bigardi e a sua equipe e a Daniela da Câmara Sutti fazem renascer esse marco, eu fico felicíssimo como cidadão, muito mais do que como colunista social, o que quer que seja, que eu, pelo motivo que eu estou dando esse depoimento aqui. É o cidadão que está felicíssimo. Olha, preservação, acho que já ficou meio implícito que eu tenho um grande carinho, um grande apreço pela preservação. Tenho também um grande apreço e um carinho pelo coração e pelo olhar vagabundo. Sabe, aquele que você não está objetivamente ali conferindo, vendo se a produtividade, não, é aquele olhar, aquele coração, aquela mente solta, que quando você vê depois de muitos anos, fala assim, puxa vida, foi ali na Praça da Matriz, que agora é da Catedral, foi ali perto da Ponte Torta, que eu vi a primeira vez, que eu vi aquilo lá e que eu andei a primeira vez.
Esse olhar vagabundo, esse coração vagabundo, esse pensamento livre, sem objetividade, em que você solta a sua subjetividade, em que o passado vem mais forte do que você pensa, quando você vê, você está lembrando de uma coisa linda que passou desapercebida no momento para você. Então, a ponte torta é isso. É um momento lírico, é um momento vagabundo, se você quiser dizer, na preservação, porque que valor tem isso? Falam muito isso. Exatamente por isso é que ela tem um valor, porque ela é marco e está infiltrada no nosso subjetivo, no nosso âmago. E esse é o grande valor da Ponte Torta. É um lugar lindo, lírico, e que, é uma, que agora, revitalizando, nós vamos ver o quanto vai ser um marco da cidade, como já é o marco da cidade. Só é ruim não estar preservada. Não está aqui no nosso... Mas vou perguntar aí. A gente elegeu o tijolo como um dos símbolos da construção dessa ponte, não só da ponte, mas da sociedade. Olha, você falou uma coisa fantástica, aí olha, me desculpe ser pessoal, mas olha, meu avô, Luiz Bárbaro, que tem o nome de uma escola aqui em Jundiaí, teve olaria. E você sabe, o imigrante italiano chegou no Brasil, aqui para aqui em Jundiaí, ele veio com a finalidade da agricultura. Mas eles se declararam lá agricultores porque eles precisavam sair da terra. Quando eles vieram aqui, eles trouxeram implicitamente dentro deles conhecimentos científicos, artísticos, que o povo brasileiro não tinha, o Jundiaí não tinha. Então, quando você põe esse pessoal que veio para a agricultura, na indústria, na ferrovia, todos os melhores técnicos ferroviários no começo da estrada foram imigrantes italianos, que era um paradoxo, digamos, entre aspas, com os administradores. Os administradores eram os filhos da terra, que não entendiam nada de tecnologia, de técnica. Aí vem um boom de construção, a casa de taipa, veio o tijolo. Então, o tijolo é uma marca, porque o Jundiaí, não se esqueçam, que o Jundiaí teve... Olha, então, voltando à vaca fria lá. Nessa olaria de Luiz Bárbara e doutor Almeida, foram fabricados os tijolos do Palácio da Liberdade, que lá em São Paulo, na Praça Dom Pedro. Então, eu, além do fato histórico da olaria do tijolo na cidade, no crescimento da cidade, ainda tenho esse lado mais afetivo ainda. O que não desmerece em nada, evidentemente, o grande valor do tijolo como marco de progresso na cidade. Foi trazido realmente pela imigração italiana. Não é um dado histórico, é um dado pessoal meu, não sei o quê. Outra coisa também que é muito interessante do tijolo, se você pegar os bairros antigos da cidade, aí você pensa em Barreira, que hoje é Vila Rio Branco, Ponto São João e Vila Alins, era muito comum as casas nas ruas, as casas terem pouca... eram muito compridas e pouco estreitas. Tinham pouca largura e eram estreitas. E os casais tinham muitos filhos, e naquele comprimento todo, eles iam construindo uma de tijolo, daí a sua, um quarto e uma cozinha para os filhos. Então, não eram cortiços, eram aldeias familiares, né? Era a família toda morando ali. O tijolo, vocês marcaram um ponto mais do que positivo no progresso da cidade. Então, agora, só para finalizar, essa relação do amor afetivo à ponte e à cidade. Olha, eu tenho que falar, quando eu falo do olhar vagabundo, do coração vagabundo, da mente do coração solto e que está preso a minúcias, a situações que você pensa que não foram marcantes, a Ponte Torta é exatamente isso. É aquela coisa que já está, para nós, os mais velhos principalmente, que vimos aquilo ativo, bonito, então tem um valor muito maior.
Eu tenho certeza que quando isso estiver recuperado, estiver revitalizado, toda essa juventude vai ver também ali esse mesmo sentimento, vai perguntar, vai se interessar, e aqueles que não se interessaram historicamente vai ver a beleza daquilo, naquela coisa rústica que seja, primária que seja, mas aí que está o nosso passado, porque você não fez a história com grandes marcos de eletrônicos, de computação, era tudo manual. Né? E lá está um documento do artesanato, da manipulação pessoal com as mãos de Jundiaí. A gente agradece bastante.